Para muitos analistas, pênalti é loteria. Eu prefiro dizer que é competência e equilíbrio emocional. Ribéry pegou a bola e vai bater primeiro. 1 a 0, faltam 4. Bateu muito bem, né? O goleiro não saiu na foto. Anote essa frase que é nova também, Milton. Pegou! Que defesa essa! Só faltou o batedor aparecer com um cartaz indicando onde é que ele ia bater a bola. Mas aqui não tira o mérito do goleiro. Ele fez! E o time agora vai abrindo vantagem. Perdendo de 2. Se ele errar, complica ainda mais a situação. Bateu com precisão e confiança. É a chance de aumentar a vantagem. Defende o goleiro. O goleiro também tem antevisão de craque. Ele imaginou o que o batedor ia fazer e foi muito bem na bola. Cavani vai bater o terceiro pênalti. É muito mais demérito do batedor do que mérito do goleiro que fez a defesa. Se ele marcar, o time abre 2 gols de vantagem. Bateu com muita tranquilidade. Complicou a vida do adversário. Agora são 2 gols de vantagem. Bom, se ele perder agora, acabou, hein? Se perder agora, sairão derrotados. Decide o jogo. Como não foi resolvido no tempo normal, pênaltis. Pra gente que tá de fora, é sempre uma maravilha, é uma disputa de pênaltis. Agora, pra quem tá lá dentro, é esse sufoco. E só tem um time que faz a festa e que festa merecida.